Duque Chips. Fala galera, eu sou o Lucas Almeida, sejam bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez o comparativo entre o Galaxy S20 FE contra Poco X3 GT. E aí o resultado em fotos, que é o que vocês vão ver agora. Confere as fotos tiradas aí com o Poco X3 GT e com o Galaxy S20 FE. Os dois têm câmeras muito boas, né? O Poco X3 GT tem a câmera principal de 64 megapixels, o Galaxy S20 FE tem a principal de 12. Os dois têm a lente grande angular, né? O do Poco X3 GT tem 8 megapixels, a do Galaxy S20 FE tem 12. Os dois têm a câmera macro e a lente para auxiliar no modo retrato, né? Então é meio que são juntas essas câmeras aí, né? A lente telefoto. Na verdade, o S20 FE não tem a lente macro. Os dois gravam vídeos em 4K e a câmera frontal do Poco X3 GT tem 16 megapixels, do Galaxy S20e 32. E quando eu falo em qualidade de imagem, vocês estão vendo aí a diferença entre as fotos. Realmente a câmera traseira dos dois são muito boas, dá pra ficar meio que pau a pau ali, mas na câmera frontal realmente o Galaxy S20 FE acaba se saindo melhor. E é isso, né? Eu quero que vocês comentem o que vocês acharam da câmera desses dois celulares, que é muito importante vocês verem as fotos e comentarem. Não adianta eu só falar, não, essa aqui é melhor, essa aqui... Não, não importa o que eu acho, importa o que você está vendo aí e o que é fato, não tem como. Tá aí uma foto de um e a foto de outro, não tem segredo algum. Esse vídeo que você acabou de assistir é um corte do nosso vídeo completo lá do canal Tuque Imperial. Se você gostou, tem o link do vídeo completo aí na descrição. Deixa o like, se inscreve aí no canal, comenta o que você achou. E é isso aí, pessoal. Valeu!